vidente, vê, espírito de Dionísio Júnior na formatura de sua mãe. Aconteceu que era minha formatura e este que está na foto de boné é o grande, inseparável amigo e mestre do meu filho Dionísio Júnior, que foi para o mundo espiritual. E ele me dizia, antes de falecer, mamãe, eu não perco a sua formatura por nada. Vou estar sentado para bater palmas. E este amigo meu chegou na formatura, foi um dos primeiros, e já foi logo me dizendo, estou acompanhado com seu filho, viemos para te aplaudir. E este amigo meu, o índio, o João, amigo e mestre do meu filho, na linha hinduísta, esteve mais de um ano na Índia, ele disse, vou me sentar, porque tem muitas pessoas. E foi e sentou-se bem na frente. E foi lotando o espaço, a ponto de ficar as pessoas de pé. Então, ao lado deste amigo meu, havia uma cadeira. E esta cadeira permaneceu o tempo todo vazia. Ninguém sentou nesta cadeira, porque nesta cadeira estava sentado o espírito do meu filho, Dionísio Júnior, assistindo a formatura. E, para a veracidade dos fatos, quando o orador, Dr. Leucis Teixeira, pronunciou o seu discurso, em uma das passagens do seu discurso, ele citou o nome do meu filho Dionísio Júnior, a exemplo da nossa história. E foi nesta hora que o meu filho, espírito, sentado na cadeira ao lado do seu amigo, ficou muito feliz por ter sido reconhecido e lembrado, mesmo que, para o orador, foi apenas uma lembrança, mas, a nível inconsciente, era o próprio espírito de Dionísio Júnior que estava ali assistindo a formatura. Fica aqui registrado esta grande passagem, porque a gente não morre. Meu filho Dionísio Júnior, o jovem de Jesus, esse que está na foto, perto da estrela, porque ele é uma estrela de luz, participou da formatura, sentou-se literalmente na cadeira, o salão cheio. Ninguém ousou sentar naquela cadeira, porque ali, mesmo que os olhos dos cinco sentidos não percebessem, estava sentado Dionísio Júnior. Muito obrigada, Deus. Muito obrigada, espiritualidade. Muito obrigada, meu filho querido de todas as horas. Muito obrigada, meu amigo índio, Sr. João, inseparável mestre, amigo eterno de meu filho. Obrigada, muito obrigada, é muita emoção. Deixo registrada essa linda história.